apresenta Jogo Rápido. Oferecimento Brisanet, levando o mundo até você. Aniversário da Carajás. Ofertas imperdíveis todos os dias de presente para você. TVBet.com, a melhor bet do Nordeste. Toma, Clínica Mais Doutor Zona Norte, Nordestão para você. Prêmios, descontos e exclusividade. Últimas vagas para você estudar no Unifacex, um dos melhores centros universitários do Brasil. Ligue 3235-1415. Dori, 111 anos de tradição e amor pelo Nordeste. Repita 96. 7 horas e 34 minutos. 7h34, alô amigos do futebol, estamos chegando com o nosso jogo rápido dessa segunda-feira. Hoje é dia 20 de março, não é? Final de semana sem futebol aqui em Natal, lamentavelmente sem futebol. Nós estaríamos hoje discutindo aqui o clássico América e ABC, que teria sido realizado no domingo. Estaríamos discutindo Santa Cruz e Potiguar, que estava previsto para o sábado, mas lamentavelmente a bandidagem fez com que a rodada fosse suspensa. Não tivemos nem Santa Cruz e Potiguar, não tivemos nem América e ABC, e teremos na quarta-feira a Copa do Nordeste, jogo importantíssimo para o ABC diante do Fluminense do Piauí, sem a presença do público também, porque quem está mandando atualmente no estado é uma facção criminosa, e essa facção criminosa não arrefeceu aí, não é? A chegada da Força Nacional de Segurança, por enquanto, não é? A coisa continua pegando e pegando muito feio, não é? Então a gente, lamentavelmente, o futebol está atravessando, não é? Não é, não é uma ilha na sociedade, está passando por toda essa situação aí que é profundamente lamentável. Como todo mundo já sabe, nós temos hoje a presença aqui na bancada do Fernando Marchiori, técnico do ABC. Eu agradeço já de pronto ao Marchiori por ter atendido o meu pedido, a minha convocação para que viesse ao programa aí para a gente fazer um balanço, não é, dessas competições que o ABC está envolvido. Copa do Nordeste está brigando, Copa do Brasil classificado, eliminou o Vasco nos pênaltis jogando bem, campeonato estadual tá na parada, não é? Embora o campeonato, sabe-se lá quando que volta o campeonato estadual, isso é lamentável também, não é? Agora o campeonato em razão das competições que o ABC está envolvido, tudo isso e muito mais a gente vai bater um papo aqui no nosso jogo rápido que está começando. E você que está no nosso chat do YouTube, hoje tá pesado aqui o nosso chat, tem muita gente já esperando, o programa tá só começando, venha para o rádio e também para o canal do YouTube. 7h37, vamos girando o microfone do jogo rápido. Rodrigo Ferreira. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Marcos, Gringo, Malik, Edmo, grande professor Marchiori aqui também presente com a gente, Carlinhos também, Léo Pessoa, todo mundo que está acompanhando aí, Jorge Fernandes, o nosso jogo rápido dessa segunda-feira. A ABC treinou hoje à tarde lá no gramado do estádio Maria Lamas Farache. Destaque positivo para a volta, né, aos treinamentos normais do atacante Fábio Lima, recuperado de uma lesão muscular, voltou a treinar, e o Matheus Anjos ficou fazendo um trabalho à parte ali no campo do CT, junto com o preparador físico da equipe alvinegra e o técnico Fernando Marchiori, né, buscando aí já armar essa equipe para o compromisso da próxima quarta-feira diante do Fluminense do Piauí no estádio Frasqueirão, última rodada da primeira fase da Copa do Nordeste, jogo que inclusive vai acontecer sem a presença do público. Muito bem, 7h38, agora vamos falar da TVBet.com, a bet que é a cara do Nordeste, de quem gosta da resenha ou da zoeira, para quem é mais a intuição ou da estratégia. Queres uma cotação arretada? Toma, ela tem. Queres um saque ligeirinho via Pix? Toma, ela tem também. Queres jogos ao vivo? Toma. Queres suporte 24 horas? Toma. Na TVBet.com tem futebol nacional e internacional, tem vôlei, tênis, basquete, MMA. É por isso que ela é a melhor bet do Nordeste. Acesse tvbet.com e bote para lascar. 19h38. Segue o giro. Boa noite, Malik. Boa noite, Marcos, ouvinte da 96. Todo mundo ligado no rádio, no canal do YouTube também. Componente da mesa, convidado Fernando Marchiori. Grande Jorge Fernandes,
no comando da nave mãe, né? Reapresentação também do lado da equipe do América, né? Nesse planejamento, já que teve a rodada adiada, seria o ABC, mudança de planos, e aí tem toda a programação para a semana, né? Tem informações sobre contratações, tem o zagueiro Edson Silva falando também dessa semana de trabalho, né? Já que fim de semana tem jogo na Arena das Dunas, o primeiro, já que seria a rodada anterior do América, uma sequência de 3 jogos em casa, e vai ter agora a partir do sábado, claro, com transmissão aqui da 96, e a gente vai trazer tudo no programa de hoje, Marcos. Muito bem, Léo Pessoa, eu tô vendo aqui, tá de olho nesse cooler da Dori, mas pode tirar o olho, viu? Esse aí já tem dono, é um presente aí pro bruxo Fernando Marchioli, tá inclusive ali um chapéuzinho personalizado e tudo mais. Alô, amigos do futebol, não sei se vocês estão sabendo, mas a BrisaNet tá com muitas novidades, a empresa mudou sua marca e logo, logo vem muito mais por aí. Mas tem uma coisa que ela não muda nunca, que é oferecer os melhores planos para os seus clientes. Agora você vai levar para casa 500 mega de internet 100% fibra, junto com o serviço Conecta Mais e com assinatura inclusa do Brisa Music, o aplicativo de música que toca os seus artistas favoritos, tudo por R$ 99,90 ao mês. Imagina aí, ultra velocidade da internet mais querida do Brasil, seus dispositivos conectados diretamente na fibra com Conecta Mais e mais de 80 milhões de músicas disponíveis no Brisa Music, pagando só R$ 99,90. Tá mais que na hora de você garantir diversão para toda a família. Então visite uma das lojas da BrisaNet ou ligue 0800 281 3017. BrisaNet, o futuro ao seu alcance. 19:40 tem opinião no jogo rápido. Dionísio Oteda, o gringo. Boa noite, Marcos. Salve, Jorge. Aquele abraço, Galego. Rodrigo Ferreira, Auto Online, né? Aí, bravos, obrigado. Bateria, é, tudo ok. Obrigado. É, o casting Clínica é grande. Clínica Geral. Clínica Geral, Malik Najib, Carlinhos. Não tinha médico especialista, era clínico geral. Isso, ele chegava numa cidade, ele atendia todo mundo. Atende tudo. Malik Najib, Carlinhos, Léo Pessoa, nosso convidado, Fernando Marchioli, o Bruxo. Eu vou, antes de fazer meu primeiro comentário, vou presentear o professor Marchioli, nosso querido bruxo. Eu tenho fama de pão duro, mas injustamente. Então, eu já tinha lhe mandado um exemplar. Estou lhe mandando mais um das outras obras que eu lancei também, tá certo? Os almanaques, os principais jogadores do futebol potiguar nos últimos 30 anos. E o almanaque também que traz os destaques do esporte amador do estado. Esse aqui para o amigo presentear, já lhe mandei um. Esse aqui, os outros dois para você conhecer o nosso trabalho. Muito obrigado. Tá certo? Pra... transmitindo e resenhando. Né, transmitindo e resenhando, que você não trouxe, porque eu não tenho mais. Foi falha sua, né? Eu não sabia que você ia trazer. Bom, fique claro, viu? Isso é aqui é algo inédito. É inédito. Tá, sinta-se lisonjeado, viu, professor? É inédito. Você pagou o seu, ele pagou, todo mundo pagou o seu, né? Professor, 0800. 19:41. Que ninguém vai brigar com o bruxo, né? Que ninguém é doido, né? Muito bem. É, Marcos, final de semana sem futebol. É, eu penso até hoje no programa lá na Resenha do Barba, alguns torcedores perguntavam quem perdeu mais, quem perdeu menos. Eu acho que o futebol, no geral, perdeu pela falta de um espetáculo como um clássico. O ABC pôde descansar, se recuperar um pouco mais, mas ao mesmo tempo quebrou aquele ímpeto que vinha, né, no pique de jogar essa grande partida, classificou diante do Vasco. O América perdeu também dinheiro, tinha uma venda muito fraca, 2.000 ingressos vendidos apenas, quer dizer, do ponto de vista da presença de público já se, né, se vislumbrava que seria um fiasco, 2.000 ingressos vendidos prévios para um clássico, já dava a noção de que realmente, acho que o futebol, os dois perderam, principalmente o América, que vem 15 dias sem jogar e agora vai passar outro tempo sem saber quando joga, mas quarta-feira tem Copa do Nordeste e tem outro grande espetáculo aí para acontecer. A Dori é uma empresa genuinamente nordestina, que respeita seu povo e é fiel à tradição de amar o que faz. Em 2022, atingiu a marca histórica de 111 anos de fundação, marcando presença forte nos estados do Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco e Bahia. Valorize o que nasce no Nordeste, siga a Dori nas redes sociais e fique por dentro das nossas ações e produtos. Instagram, @ Dori Oficial BR, Dori 111 anos de tradição de amor pelo Nordeste. Deixa eu mandar um abraço aqui para o meu amigo Álvaro Gouveia da AMG. Com a AMG você pode reduzir a sua conta de luz em até 95%. É mole ou quer mais? Álvaro, tô te esperando aqui. 19:43. Segue o giro de opinião aqui do Jogo Rápido.
Boa noite, Edmo. Boa noite, Marcos. Boa noite a todos que acompanham o Jogo Rápido. Boa noite, Dionísio, Malik Najib, Rodrigo Ferreira, convidado, professor Fernando Marchioli, Jorge Fernandes, Léo Pessoa, Carlos. Bom, olha, é um final de semana que deixa a gente um sentimento de impotência, né? Final de semana que deixa a gente aflito, porque nós poderíamos ter tido um clássico ABC América, nós poderíamos ter tido a paz, nós poderíamos ter tido uma festa na Arena das Dunas, nós teríamos, na sequência, um jogo talvez da classificação do ABC com o Frasqueirão, se não lotado, mas com uma lotação muito boa para empurrar o time para mais uma vitória. Infelizmente, nada disso acontece. E uma preocupação acrescida, que nós não sabemos como é que vai ficar o desenrolar do nosso campeonato potiguar, se essa situação perdura, se essa situação se estende. Como é que vão planejar os treinadores de ABC América? Como é que vão planejar os treinadores de Potiguar, de Mossoró, em Santa Cruz? Enfim, um dilema que a gente não esperava. Aliás, tinha acontecido coisas nesse ano de 2023, né? Nosso campeonato muito abaixo daquilo que a gente esperava. Enfim, as únicas coisas positivas que tem acontecido no nosso D.O. tem sido o ABC na Copa do Nordeste, o ABC na Copa do Brasil, né? E uma expectativa de que para o restante da temporada as coisas possam melhorar. Nós possamos ter uma data para um clássico importante, nós possamos ter uma data para todos os jogos serem resolvidos e um caminhar de campeonato em paz, mas principalmente que se resolva de uma vez por todas essa situação inaceitável de jogos sem torcida. Realmente, eu imagino, eu joguei futebol, imagino entrar em campo sem um torcedor. Eu imagino a falta que o torcedor, o jogador do ABC, acostumado ao impulso, ao fogo, ao empurrão que vem da sua frasqueira, não ter nesse jogo tão importante da quarta-feira. É um problema que pode acarretar prejuízo em campo de rendimento? Pode sim, apesar do equilíbrio da equipe do ABC, pode acarretar sim. Eu espero que não e que o ABC garanta a sua classificação. Pelo menos essa boa notícia no meio da semana, Marcos. 19h46, meu caro Fernando Marchioli, seja bem-vindo ao nosso Jogo Rápido. Sempre é um prazer recebê-lo. Eu que agradeço, Marcos, todos vocês. Obrigado pela oportunidade e vamos passar um bom tempo aqui batendo papo. Você conseguiu fazer com que o Dionísio tirasse a caranguejeira que ele carrega no bolso. Já é uma das bruxarias. Obrigadão, gringo. Ô, Marquinhos, essa história de bruxo, como é que tá encarando essa... Não, numa boa, dando risada, né? Aproveitando e se divertindo com isso aí também, mas nada demais. São 7h46, chegou a hora de você fazer a sua matrícula em um dos melhores centros universitários do Brasil, uma condição especial que cabe no seu bolso, é isso mesmo. O Unifacex abriu novas vagas para você estudar nos melhores cursos de graduação e pós do Rio Grande do Norte com a melhor estrutura do estado. São 50 anos de tradição de ensino com qualidade. Agora corre que as vagas são limitadas. Limitadas estão esgotando. É ensino de alto nível com condições super especiais. A oportunidade que você esperava para fazer a sua graduação ou pós-graduação chegou. Ligue 3235-1415, Unifacex, o seu sucesso passa aqui. 19h47. Um empate no tempo regulamentar, vitória nos pênaltis, classificação para a Copa do Brasil. E aquele jogo de São Januário, Marquinhos? Acho que foi um jogo maravilhoso, né? Um jogo para entrar para a história, né? Para o estado, para o clube, né? Acho que para o nosso torcedor e todos nós que participamos dele, né? Sabíamos da dificuldade que seria, de como seria, mas eu acredito que a equipe se portou de uma maneira brilhante dentro do entendimento, né, que nós tínhamos, né, de estudo do Vasco, sabíamos da qualidade da equipe, estudamos 4-5 jogos deles, e nesses estudos nós vimos que até o Flamengo jogou com ele, muitas vezes com linha de 5, Fluminense com linha de 6 em alguns momentos, tendo que abaixar os seus extremos, né, com a exigência do futebol de hoje, e sabíamos que nós tínhamos que neutralizarmos bem os lados, que eles iam nos dar a oportunidade de nós contra-atacarmos, né, eles, né? Tínhamos um jogo vertical programado mesmo para que a gente pudéssemos ter isso. Tivemos, acho que, algumas bolas do jogo e principalmente a última do Rafael, né? 48 uma situação isso, dessa, né? Então, acredito que o que traçamos deu certo e, assim, não tivemos
um sofrimento grande, né? Se a gente pegar para ver as defesas do Simão ou alguma coisa, claro, não tivemos o controle muitas vezes de uma posse de bola maior, né? Mas que era uma coisa que tinha sido programada. Rodrigo Ferreira, Dionísio Oteda, Edmus Nedino, Mark Najib, à vontade. Ô, professor, ainda nesse tema do jogo do Vasco, né? Eu estive acompanhando a entrevista do Barbieri depois do jogo, né? E ele elogiou, né? Deu mérito pro ABC da forma como o clube soube compactar a sua defesa e diminuir os espaços do Vasco. Segundo ele, isso foi determinante para que o time dele não conseguisse criar situações maiores de gol durante a partida. É bacana discutir isso, porque houve um reconhecimento da humildade dele entender o que foi o jogo, né? É, dentro das nossas características que nós tínhamos para aquele jogo, era aquilo que nós tínhamos que fazer. E foi feito de uma maneira brilhante. Os atletas executaram de uma maneira brilhante. Então, acho que isso foi muito bacana, de ver o reconhecimento do outro profissional, né, do colega de trabalho, de entender o mérito que nós tivemos de implantar essa dificuldade, colocarmos essa dificuldade para eles. Ô, Fernando, a gente hoje entrevistamos inclusive o Simão lá na resenha do Barba, e ele comentando que tinha sido, assim, da sequência do teu trabalho, dessa coisa de estudar o adversário, de tirar, ou seja, esses méritos que o rival tem, de você estudar muito e começar a anular esses principais pontos. E a gente aqui na semana debatia isso também, e eu dizia muito, a partida que o Pumita Rodrigues tinha feito contra o Flamengo, de uma força muito grande no extremo, e da preocupação que havia do lado esquerdo ali, ou seja, você falou dos extremos do Vasco, de tirar essa profundidade e tal, e a gente viu que o ABC foi muito solidário também, ou seja, o Márcio teve sempre a presença de um dos extremos descendo para atacar, dos volantes fechando também. É, o ABC tirou o espaço do Vasco, manteve o Vasco longe da área dele, ou seja, não se recuou demais para chamar o time para cima, manteve sempre e alternando marcação 3 quartos, intermediária, avançando, recuando também, sabendo sofrer. Que você me falasse como foi essa preparação por módulos, o lado esquerdo do ABC e o lado direito do Vasco, como é que você modulou isso no treinamento da semana? Nós sabemos que eles têm um equilíbrio muito grande dos lados. O meio deles, quem arma, articula, era o Andrei, o volante. Mas internamente o jogo, eles não são muito de jogar por dentro, né? Então ele tem o PEC do lado esquerdo. Isso. E para mim ele entrou com uma novidade, que foi o Marlon Gomes pela esquerda, né? O Marlon Gomes normalmente joga mais por dentro. Então quando ele colocou isso para dobrar com o Pitol, eles têm um atleta que é muito difícil de marcar pela estatura, que é o Pedro Raul. Isso. Então ele faz muito o quê? Os movimentos de ir ao lado oposto da jogada para ficar nas costas, para ficar entre lateral e zagueiro. Né, para essa bola vir, ele embalar e ele tem daí pela sua estatura a facilidade e a competência para aquilo. Então nós fizemos o quê? Eu coloquei o Daniel, que ele tem uma mobilidade boa. Na iniciação eles têm dois zagueiros, né, o Capasso e o Léo. O Léo sai mais, ele anda mais com a bola. Então o que nós fizemos? Em alguns momentos o Daniel tirava essa saída dele de frente, e eu coloquei o Valfrido para pegar essa flutuação. Então o Valfrido saía de dentro, né, de um terceiro zagueiro, para acompanhar quem flutuava ali nesse tripé deles por dentro que eles tinham. Por que isso? Porque a sua referência, o Pedro Raul, não é um jogador rápido. Ele não tem tanta mobilidade. E aí nós temos um zagueiro muito forte fisicamente, que é o Afonso. Então nós neutralizamos ali. E do lado do Márcio eu coloquei a dobra com o Richardson. Isso. Que o Richardson é muito rápido, né? É um jogador equilibradíssimo, né? Acima da média. Então nós conseguimos encontrar esse equilíbrio. E quando a bola girava para o Capasso por conta do Puma, quando essa bola estava no Léo, que esse passe vinha de encontro para entrar nesse zagueiro, o Rafael Luz entrava para dentro tirando, porque era o zagueiro que menos organização ofensiva ele tinha daquilo. Então nós conseguimos neutralizar dessa forma, porque daí nós íamos roubar algumas bolas e termos a situação de transição. Tivemos logo uma no início do jogo com o Rafael, né, uma bola longa, uma que o Reis arrastou, saiu o Reis, Paulinho, né, e o Felipe. Aí é do final do jogo, tivemos mais uma ou outra. Então, assim, tudo que nós planejamos, né, estudamos, realmente tivemos a felicidade de acontecer. Edmus Nedino, técnico Fernando Marchiori. Pois é, logicamente que vocês já falaram tudo sobre o jogo do Vasco da Gama. O professor Fernando Marchiori foi contratado para o ABC, renovou seu contrato no começo da temporada, tratando inclusive de transformações, de modernizações, de novos departamentos. Eu queria saber do professor Fernando Marchiori como é que está esse, vamos dizer, esse aparelhamento
E essa modernização de departamento do ABC Futebol Clube tem andado, tem tido condição de andar? Nós estamos com assim, agora há pouco tempo, teve um investimento bom que se foi feito na parte de fisioterapia. Chegou agora há pouco tempo uns novos aparelhos. Tem a reforma da cozinha, né, que precisava ser feito. A melhoria do alojamento para os atletas que precisava ser feito. Então é como eu falei desde essa renovação. Que nós, academia, né, tivemos uma melhora dentro da academia, dentro dos nossos campos, né, também está sendo feita uma manutenção. Desculpe, professor, essa aparelhagem que chegou só agora vai dar uma ajuda para acelerar a recuperação de jogadores? Porque esse é um problema que o ABC tem enfrentado nos últimos tempos. É assim, né? Edmo, essa situação de acelerar depende muito de algumas lesões. Tem coisas que é difícil que você não consegue essa aceleração. Mas eu acredito que vai auxiliar melhor do que o que nós tínhamos, né? Já foi um plus para essa situação do departamento, né? Por conta que tem algumas aparelhagens que são muito caras, né? Então tem maquinário aí que é, né, professor, 200, 300 mil, e aí não dá pra gente, né? obter a... Exatamente. Mas chegou uma câmera aí, para fisiologia. Isso, essa câmera é câmera termográfica. O que que acontece? Ela nos ajuda a prevenir alguma situação. Você olha o atleta para ver a parte que está mais inflamada, principalmente da parte da musculatura, e ali já é um alento para você, né? Aonde essa câmera identificar, você consegue segurar o atleta daqui a pouco, melhorar algumas coisas disso. Então, assim, bem com os pés no chão, mas está acontecendo algumas coisas, né? Ainda, professor, ainda dentro desse uma coisa puxa a outra, com relação à categoria de base, né? A última vez que eu visitei o centro de treinamento lá do ABC era muito, muito deficitário. Inclusive, eu entrei nos quartos, achei realmente um clima muito ruim. Qual é o planejamento do ABC? Porque eu não vejo muito investimento do ABC nesse momento numa coisa que salvou o Palmeiras, numa coisa que salvou o Flamengo, numa coisa que está sendo implantado no esporte para dar uma sacudida para cima, que o esporte precisa, apesar da crise. O ABC tem preocupação com isso? O senhor tem preocupação com isso? Tenho, porque, assim, é como você falou, isso é o ativo do clube, né? Só que, para esse ativo, né, Edmundo, o que nós temos que entender? Que o ABC vinha de uma Série D, né? E dois anos seguidos conseguimos esses saltos. E agora nós tivemos também, por mais que estamos conseguindo, né, os resultados, as metas traçadas pelo clube, mas como vem de muitos problemas anteriormente, não é da noite para o dia que você vai conseguir, né, fazer exatamente, muita coisa acumulada. Então eu acredito no quê? Se tem sim planos para melhoria, mas isso depende. Nós estávamos com problemas aí dessa parte financeira, isso tudo. Agora, brilhantemente, né, o nosso presidente começa a clarear um pouquinho. Então, aquilo que eu sempre falei, o ABC vai precisar de alguns anos, para colocar a casa em ordem. Quando colocar a casa em ordem, posteriormente... médio e longo prazo. Essas arestas sendo aparadas, aí essas melhorias vão começar a ter. Porque isso, você imagina, nós estamos ganhando a cota. Mas é preciso que tenha um começo, né, professor? É sim. Preciso que aproveite mas, agora então, mas, esse momento. Mas esse começo, o que está acontecendo? Você tem que pagar passado, pagar presente... E como é que muitas vezes você já vai... Você tem que ter algumas escolhas, entendeu, Ed? Então, por exemplo, a escolha foi o quê? O dia a dia nosso, né? O campo, os restaurantes, né, dentro do clube, o CT. Então, você tem que criar algumas prioridades. E eu acredito que por essas etapas já teve esse início, como você falou, e posteriormente vai se estender para muitas coisas aí, se Deus quiser. Perfeito. Fernando, sobre modo de jogar e esquema de jogo, o seu retrospecto, os números são incomparáveis, são de se elogiar, o aproveitamento é muito maior do que algo a desejar. Mas como é que você recebeu, até os atletas que chegam no clube, com uma certa... eu vou dizer, uma dificuldade de adaptação ao seu estilo de jogo, porque causou um pouco de surpresa, e aí a gente até relembra alguns jogos que são minorias, CRB, por exemplo, aquela tradicional linha lá atrás, que fecha tudo, com atletas, com times, às vezes, que, sei lá, na opinião até de torcida e de imprensa, não mereceria uma formação tão cautelosa. Como é que você vê essa adaptação de quem chega e até do próprio torcedor potiguar com esse estilo de jogo que a gente vê hoje no ABC? São processos, né? Eu costumo dizer,
O ABC tem 107 anos, perfeito? Quantas finais nacionais o ABC chegou? Duas. Duas, né? E uma foi com quem? Fernando Maggiore. Sim. Brasil de 82, todo mundo lembra como jogava. O que, que o Brasil de 82 é lembrado? Do talento. Por não ganhar a Copa do Mundo. Ah, tá, por não ganhar a Copa. E o de 94? Pois é. Com Mazinho e Dunga. Tem uma fala muito famosa de Bilardo sobre isso, que diz que o segundo lugar não conta nada. Eles assim, quem é que lembra que pisou na América depois de Colombo? Ninguém sabe, né? Então eu costumo dizer assim, tem o jogo que a gente tem que fazer isso, e com toda essa sua colocação, hoje nós somos o segundo maior ataque do Brasil, com 42 gols na temporada. Então eu não vejo nexo em algumas colocações, né? Então assim, você tem que entender o tamanho que você tá. Você tem que entender o tamanho do que você tem que entender o que você tem de qualidade. Não é demérito. Eu falei isso para os nossos atletas. Por exemplo, se nós pegarmos hoje Felipe Garcia, perfeito? Ele é um centroavante que chama atenção tecnicamente, brilhante? Ele não é. Não. Perfeito? Só que é o nível de competir, te ajudar, de batalhar, de entregar. Perturbar a defesa. Exatamente. Se você pegar os últimos 3, 4 anos desse cara, ele não joga menos de 35 partidas no ano nunca. Nunca. Hoje é um dos nossos artilheiros. Então eu costumo dizer, nós temos que ter esse entendimento. Ontem o Flamengo passou jogando como? De contra, né? De contra, jogando em transição. Porque o Flamengo, do jeito que estava, no início do ano perdeu 2 títulos. Jogando bonito. E aí? É. Então entra a seleção então, de 82 acho, e o Brasil 94, você prefere o Brasil 94? Não é que eu prefiro, não é isso. Ah. Eu estou querendo dizer que você tem que trabalhar em cima de peças, orçamento e característica que você tem. Sim, sim. Eu só fiz um paralelo com o que o senhor comparou. Isso, não, o que eu comparei, que eu quis dizer é o seguinte, entendi, que muitas vezes do que você colocou, eu entendi. Que muita gente acha que teria que ter um futebol melhor, mais bonito, mais vistoso. Entendi. Entendeu? Só que esse futebol mais vistoso, você tem que ter a qualidade, a peça, a engrenagem tem que ter a competitividade para aquilo, uma série de coisas. E uma coisa que eu vejo no povo, na nossa cultura, né? Por eu ter vivido muitos anos fora, né? Atuei numa seleção brasileira, joguei 2 séries A de campeonato brasileiro. Gente, tem situação que não é demérito. Você vai lá pra Europa, os caras antes da temporada te reúnem numa sala e eles falam assim, ó, vai jogar Córdoba e Málaga. Esse jogo nós vamos perder. Vai jogar Córdoba e Celta de Vigo. Esse jogo nós não pontuamos. Eles falam assim, se a gente ficar entre 10º e 15º, tá ótimo. Por quê? Porque eles têm a real noção do investimento que está sendo feito para aquela temporada, das peças que eles têm para aquela temporada. Então eu acredito que nós não acreditamos muito nisso. Nós, o nosso povo, né, brasileiro, nós somos acostumados a querer ver um show, um espetáculo, mas... E aí? E o que, que você tem para montar isso? E o que, que você tem de condição para aquilo? Se você for, em alguns momentos, fazer algumas coisas assim, aí você perde. Aí você joga bonito e eu quero ver o que, que vão falar. Aí vão virar e falar assim, joga bonito, mas não ganha? É, isso. Então não tem coerência as coisas. O que entra para a história são títulos e conquistas. Né? Título, exatamente. Não é o futebol bonito. Não é o futebol bonito. Deixa claro, se você puder agregá-lo... A isso é o que nós gostamos e o que nós queremos. Isso eu não vou deixar de, né? Professor, deixa eu fazer uma análise aqui bem rápida. Claro. Né? Sobre a artilharia do ABC, 42 gols. Né? O ABC fez 27 gols no campeonato estadual. Isso é um questionamento simples. O campeonato estadual, talvez, com menos competição, com menos equipe em condições. O ABC e a América estão anos-luz. Só para citar, a América fez 23 gols. O ABC fez 27, a América fez 23. O ABC fez 10 gols na Copa do Nordeste. 10 gols em 7 jogos, né? Média de um pouco partida. E temos 5 gols contra o Tuntum do Maranhão, 42 gols. Mas, analisando friamente
O ABC não está precisando melhorar o seu poder de fogo, o seu poder de criação? Edmundo, vamos lá. Você jogou aonde aqui? Quais as equipes Alecrim, que você ABC, jogou? ABC, Botafogo, Paraíba, 13... Tudo isso, grande, perfeito. Quais títulos você conquistou? 2 com Alecrim, 13, mais alguma coisa, Taça Cidade Natal... E perfeito. Quando você jogou com o Alecrim, você jogou o Campeonato Potiguar. Isso. Ou tinha brasileiro no meio? Brasileiro no meio. Brasileiro, como é que vocês ficaram? A gente ficou muito atrás, claro. Perfeito? Alecrim Futebol Clube. Mudou o nível ou não? Claro que mudou. Mudou o nível. Perfeito? Sim. Então, essa sua colocação, eu entendo o seguinte. É que nós... Eu não jogo o Campeonato Paulista com a ABC. Eu jogo o Campeonato Potiguar. Uhum. Eu tenho esse conhecimento. Só que, para que a gente possa melhorar aqui... A gente precisa ter o quê? Investimento para melhorar lá. Certo? Mas o senhor admite que então precisa melhorar o seu investimento para o seu ataque funcionar mais? Não, meu ataque vem funcionando. Se eu tenho 42 gols na temporada... Mas eu acabei de colocar... Eu não tenho saldo... As diferenças. Na Copa do Nordeste eu estou com saldo positivo ou negativo? Positivo. Pronto. Na Copa do Brasil eu estou com positivo ou negativo? Aí eu vou analisar de novo os adversários da Copa do Nordeste. Me perdoe, mas olha só. Ganhar do Fortaleza o é ruim? Não. O senhor ganhar do Sampaio é ruim? Desculpa, ganhou do Fortaleza um jogaço, grande jogo do ABC Fortaleza. O Sampaio Corrêa não está nem nas finais do Campeonato Maranhense. O Motoclube que levou... Mas ele brigou para subir o ano passado. Tudo bem. Eu estou analisando a Copa do Nordeste desse ano. É. O senhor ganhou de 3-0 do Atlético Cearense, um time que não está nem brigando pelo Campeonato Cearense. E empatou com o Vitória da Bahia, que ficou de fora de todas as competições. Atlético Cearense? Não. Alagoinhas. Atlético Alagoinhas, desculpe. Que ficou de fora do Campeonato. E o ano passado o Atlético foi o quê no Campeonato Baiano? Foi campeão, bicampeão. Mas eu tô falando do Atlético esse ano. Então, mas aí eu não sei o que eles fizeram. Nós estamos vindo contra uma equipe que foi campeã. Eu não tô tirando o mérito dos resultados do ABC. Você sempre tira os méritos. Não. Com certeza não, você tira os méritos. Não tira os méritos, pelo contrário. É isso que eu queria ter essa oportunidade. Vamos lá. Nós fomos campeões. Eu tô aqui, vai completar um ano. Isso. Chegamos na final do Campeonato Brasileiro, que isso. Só uma vez o clube tinha chegado mas na sua história. Mas o senhor perdeu o título. Ué, mas perdi por um perdeu? Time que era para não cair quando eu fui contratado. Não cair? É. O ABC nunca joga pra não cair. Meu amigo, você não tava na hora da minha contratação. Não, o ABC nunca o que foi me cair. Passado, que era a permanência, foi, que era o objetivo do clube. Sim. Foi perfeito? Passado, foi passado pra mim isso. Beleza, perfeito. Aí eu consegui o que então? Chegar consegui na final, eu consegui muito mais do que foi me dado. Sim, conseguiu. Perfeito? O que foi dado. Perfeito? Mas o senhor concorda ou não? O senhor concorda ou não? Os reforços que ele que não, ele foi não foi. Não recebeu? Foi isso. Recebeu? Não foi isso. Recebeu? Não foi isso. Não, a gente vai, você a não tá no dia a dia, meu amigo. Não é adianta. Sabe o que está acontecendo? Não. Que você está sendo muito frustrado, acho, com alguma coisa da minha permanência aqui durante todo esse tempo. Eu frustrado? Isso. Por quê? Porque você eu tenho só... 40 anos de jornalismo esportivo aqui Natal, isso. Sempre trabalhando. E não tá colocando as coisas quando tem que se colocar. Quando o senhor vence, você vai não bem, coloca. Eu digo. Só que amigo, só me buzino quando eu critico, meu amigo, talvez. não tem isso. É. Eu acho que tá precisando você ter um equilíbrio, de reconhecimento não, de trabalho da nossa instituição. Trabalho. Mas você está questionando 42 gols no ano. Pode questionar. Porque jogo o campeonato. Não pode ser questionado. Posso, mas então, é o campeonato que eu jogo. Se eu tenho o segundo melhor ataque do Brasil. O pior campeonato estadual, o mais fraco. Ah, é o pior? Então você foi campeão no pior, então. Fui. Então não vale a nada o pior. Não fui. Então você não devia comentar o pior. Então você não devia comentar. Então você não devia comentar o pior. Você não devia comentar. Você não devia comentar.
apresentar Jogo Rápido. 8:11. Repita, 96. 8:11 aqui no chat do YouTube, o Bruno Alexandre, Geraldo Lisboa, Marcondes, Valdevino de Oliveira, o Marcelo Alberto, Igor José, Miguel Potiguar está diretamente de Acreúna, Goiás, está sempre ligado, parabenizar a todos pelo programa de hoje. O Regis Neto está dizendo aqui, essa bancada hoje está com o que há de melhor no futebol do RN. Parabéns pelo programa, um forte abraço para o professor Marchiori e o seu auxiliar, o Carlinhos, dois seres humanos incríveis. E o Léo Pessoa estava de aniversário, comemorou aniversário no sábado. Por isso que ele está agarrado nesse cooler. O bruxo me deu presente já na quinta. Foi na quinta já, inclusive, né? Inclusive, viu, Marcos? Você falou que o Léo estava próximo ali ao cooler da Tampico do professor. O cara da Dora já disse que vai mandar um para ele também, viu? Olha aí. Quem não chora não mama, né? O Nordeste está em festa, é o aniversário da Carajás. Venha aproveitar ofertas imperdíveis todos os dias de presente para você. E o melhor, em todos os departamentos. Comemore com a gente o aniversário da Carajás em todas as lojas, mas se você preferir, também pode comprar pelo site www.carajás.com.br ou baixe o nosso app. Ou compre ainda pelo Televendas 4003-2020. Somos Carajás, somos Nordeste. São 20:12 agora, 20:12. O Cláudio Porpino. Não, tá dizendo que ninguém tirou o link do ar, não. O link tá aqui no seu WhatsApp, Cláudio. Para todo mundo, o link tá aí no seu WhatsApp, tá certo? É isso. 8:12. Vamos retomar aqui o bate-papo de Onísio Otero, Edmo Cinedino. Todo tranquilo. Mundo já tomou água. Tô tranquilo, um Tampico, né? Tampico. Infinity não, que fica muito acelerado. Não pode muito açúcar e não pode também o Infinity. A gente conversava aqui no intervalo e o professor Fernando tem uma. No seu currículo, muitos lembram dele como jogador, muitos amigos em comum, a gente puxou aqui também, mas ele teve um momento que vai para o futebol da Espanha, volta, depois volta para o continente, e eu, na leitura que eu faço da sua carreira também, de que já foi um momento pensando depois em, já nessa coisa de ser treinador, começar a se capacitar. E aí, a pergunta é justamente, o que foi que você viu no velho continente, do futebol espanhol, de tudo, que você carrega consigo até hoje no seu trabalho, no dia a dia? Eu vejo é esse nível de profissionalismo, principalmente de comprometimento, que lá não tem isso. Lá ou você segue as regras, seja taticamente, seja profissionalmente, né, para o dia a dia, ou você está fora, né? Lá não tem isso que tem lá. Tem, os profissionais são respeitados pelo seu trabalho, pelas suas tomadas de decisões, né? E caracterizando assim, lá ou você faz ou você faz. Né? Não tem o jeitinho das coisas, na verdade. Então, é isso que me chamou muito a atenção. Isso que me fez crescer, enxergar o futebol diferente. Principalmente aqui no Brasil, né? Porque aqui você não tem tempo para as coisas. Aqui você tem que, né, implantar, trocar o pneu do carro andando, conseguir o resultado, fazer a coisa acontecer. Então, tudo isso. Então, acho que esse aprendizado do futebol francês que eu tive a oportunidade de passar e do futebol espanhol... não teve, né, ensinamentos que isso. Também tive a felicidade de ter algumas convocações para a seleção brasileira, onde uma delas tinha Ronaldinho Gaúcho, Edu, né, Fernando Baiano, Fábio Aurélio, e nisso você também teve esses atletas de tanta qualidade, né? E eles jovem, depois indo para lá, vindo, então nós sempre conversávamos disso, dessa diferença, né? Porque antigamente a gente falava assim, pô, mas eu fui pra lá eu cresci taticamente. Por que lá você cresceu taticamente? Porque aqui muitas vezes a gente não cumpria, né? Ou não era, né? Não tinha essa disciplina pra isso. Então acho que isso aí foi uma das coisas que mais me chamou a atenção. O Gilson Plácido tá direto de Ariquemes, acompanhando o nosso jogo rápido. Kempis Andrade, Carlos Henrique, Francisco Júnior, Fafá Macedo, tá dizendo que tá top a minha camisa. Pô, legal. É da Lacrosse, viu, Papá Marcelo? Bacana. Meu amigo Mirkson e da Mona Lisa, toda a família lá. O Joelson Bezerra, o Lucas Felipe, o Diego Torres, um dos melhores técnicos que já passou pelo ABC. O Carlos Rumenig,
está pedindo para perguntar para o Marchiori se você prefere adiamento do jogo de quarta-feira ou jogar sem público mesmo. Vai jogar sem público mesmo, né? É muito triste, né? Você fazer... Porque nós jogamos para eles, né? Trabalhamos para o público, para tudo isso. Agora, né? Com esses problemas aí, é muito triste você ir para onde tem um palco desse, uma torcida como a nossa, apaixonante, que nos empurra, que nos ajuda. Você chegar lá e não ter eles é bem, bem triste. Ô, professor, acho que está se aproximando já de um ano, né? Da sua chegada aqui, não lembro exatamente qual foi o dia. Mas os números, de modo geral, né? 51 jogos, 26 vitórias, 17 empates, 8 derrotas, 68% de aproveitamento. Mas eu queria chamar a atenção para esses números dentro de casa, né? Que são 24 jogos, 18 vitórias, 6 empates e nenhuma derrota. 82% de aproveitamento, 52 gols marcados e 7 sofridos, né? Em 24 jogos. Ao que o senhor atribui um aproveitamento tão sólido, tão bom quanto esse, jogando dentro do Frasqueirão? Acho que é a unificação de tudo, né? Trabalho, em primeiro lugar, assimilação dos atletas, tudo, e a nossa torcida ali, que faz uma diferença gigantesca, né? Com a nossa equipe dentro de casa. Então, acho que esse trabalho, né, que vem sendo feito desde o princípio, em conjunto, entendendo as dificuldades do clube, os nossos objetivos, né, com os pés no chão, tem feito nós conseguirmos os objetivos, né, juntamente com todo o staff, com tudo, né? Então, acho que é um conjunto e todos têm a sua importância e participação nisso. Só para não deixar passar aqui, desculpa, Malik. Fora de casa também os jogos, né? 27 jogos, 8 vitórias, 11 empates, 8 derrotas. 43% de aproveitamento, 30 gols marcados e 26 sofridos. Como é que o senhor analisa também esse recorde aqui dos jogos fora de Natal? Eu acho isso fundamental, que foi para as conquistas. E se você parar para pensar, é isso que eu falo. Se a gente coloca isso, já vão falar que é desculpa. Então, assim, por exemplo, nós perdemos para o Figueirense lá, que nós já tínhamos jogado classificado aqui. Era o time reserva. Né? Era o time, né? Não é que seja reserva, mas você estava dando alguma minutagem a mais para outros tinham acabado de chegar. Na verdade, o CRB agora nós fomos jogar, nós não tínhamos frente de ataque para trocar. Nós não tínhamos nada, né? Pelas lesões, por todos esses problemas. Foi uma maratona muito pesada. Nós fomos sem 12 atletas, né? Então, com todos isso aí, com todos esses obstáculos, eu costumo dizer, o ano passado o Sampaio Correia, ele ganhou o único jogo que foi do Vasco. Se ele tivesse obtido mais uma vitória fora, ele tinha tido acesso. Então, esse equilíbrio de pontuação, né, nos campeonatos, assim, de você também pontuar fora, eu acredito que é muito importante. Fernando, um dos seus principais jogadores, pelo menos para mim, eu acho que o torcedor também concorda, é o Matheus Anjos. Ele já está fora por lesão, mas está, né, voltando, o Rodrigo já até vai trazer. Mas eu acho que até pela chegada dele, ele nunca escondeu, ele já passou por algum momento, e é um tema muito delicado, pela questão de depressão. E sempre, eu acho que por isso, quando ele se lesiona, levanta às vezes uma teoria, pulga atrás da orelha de torcedor. Ah, qual é a realidade sobre ele? Minha pergunta não é sobre o Matheus Anjos, mas é sobre sua opinião da questão do psicologia acompanhando atletas, você como ex-atleta, conheceu outros centros, e que ponto você acha que isso poderia ajudar ainda mais uma equipe de Série B de brasileiro como é o ABC? Não, eu sou a favor de ter a psicologia, sim. Desde que ela seja inserida, desde a base. Da base profissional. Porque não adianta você fazer um acompanhamento com um atleta por momentos esporádicos. Aí você não vai conseguir atingir o objetivo. Você não vai conseguir ter um tratamento, né, com êxito para isso. Ele vai precisar de um tempo para ter a sua confiança, de um tempo para se abrir, de um tempo para se adaptar, né? Porque hoje, conforme é a nossa vida, tudo é o resultado. Você, né, tem que jogar amanhã, você tem que ganhar, você tem que jogar depois da manhã, você tem que ganhar, você tem que jogar não sei o que lá. Então, assim, não tem o lado humano do cara. Ninguém olha para os atletas com um lado humano. É por isso que eu perguntei. Ninguém olha para ele com esse lado, né? Pô, disso, daquilo. Mas eu acredito que tem que ser um programa contínuo de início, meio e fim dentro do clube. Se não, também eu acho que não tem valia. Se você ter lá um acompanhamento um dia na semana ou dois dias na semana, isso aí eu acho que não surte o efeito necessário. Alô, presidente Bira Max, minha esposa é psicóloga, viu? Copa do Brasil. Ainda sequência de Copa do Brasil. Negócio é brincadeira. O senhor tá no pote, o ABC tá no pote 2 e tem vários clubes grandes da Série A do brasileiro no pote 1.
pelo um aspecto pode ser muito mais difícil, né, logicamente, e um outro aspecto, o senhor que gosta de acompanhar os clubes, né, de série A, os adversários próximos, esses clubes todos dão uma margem muito maior de você poder ver cada vez mais jogos, que eles são muito mais divulgados. Tem alguma preferência, tem algum foco, tem algum adversário, não precisa dizer o nome, adversário que o senhor acha que será mais fácil passar, será mais fácil para o ABC nesse momento que atravessa? Você responde já já, Marco. A gente vai fazer um break aqui, volta num minuto. Estamos apresentando Jogo Rápido. Voltamos a apresentar Jogo Rápido. 8:24. Repita 96. 8:24, estamos de volta. O Edmo havia perguntado sobre preferência aí na próxima fase da Copa do Brasil, Marquinhos. Eu acho que, assim, falar que a gente quer pegar Flamengo e Palmeiras, né? Não queremos, né? É. Mas é difícil você falar. Acho que são todas equipes, né, de uma qualidade muito grande, né? Se você vai ver um Coritiba, né? Coritiba tem boa equipe, Fortaleza tem boa equipe, né? Então, assim, não tem. Mas eu gostaria de me livrar de Palmeiras, Flamengo, pelo menos, né? Pelo menos de alguns desses pra que, aí. Né, desses aí, né? Para que a gente possa realmente brigar com todos, né? Mas você ainda possui? Flamengo, por exemplo, renda, tudo tem, né, jogo lá. Renda hoje. Eu acho que renda, Malik, vai ser importante para o clube, mas nós que competimos, nós pensamos no resultado, no desportivo, né? Então, assim, claro que se puder unir as duas coisas, claro que eu quero, porque para todos nós, né, o nosso ganha-pão tá ali, mas eu vejo que também pode ajudar o clube em muitas coisas, mas a gente olha, né, a parte desportiva aí da coisa, porque daqui a pouco, se você consegue uma façanha dessa, você melhora ainda mais, né? A situação pela cota, por tudo, por rendas futuras também. Eu tava comentando aqui há pouco tempo com relação à Série B, que vai começar
já por aí. A Série B, mais do que nunca, e tu sabe melhor do que eu, a bancada que sabe, a Série B, mais do que nunca, tem que saber jogar a Série B. Não é só um jogo de futebol. Tem que saber jogar a questão de pontuação, não é jogar fora, jogar em casa. E eu sempre digo, o ABC tem tudo para fazer uma Série B pela maneira que o Marchiori sabe montar os times para jogar fora de casa. Porque os números estão aí, é muito difícil o ABC sofrer gol. Eu acredito que hoje, é isso que eu falo, como eu falei para vocês, eu acredito que hoje você tem que, para que consiga o êxito, consiga os resultados, se hoje você não for uma equipe equilibrada e competitiva, eu costumo dizer, as equipes que não tomam gol, que isso, sofrem poucos gols, isso, elas sempre vão estar mais próximo dos êxitos. Pois é. Você pega, ela sempre vai estar. Se você pegar, menos gol, tá, ela vai estar. Eu tenho aqui alguns exemplos claríssimos. Pega o Atlético de Madrid, que estava quase falido com o Simeone. Olha o que virou o Atlético de Madrid. Pega o River Plate com o Gallardo. Olha o que virou isso, né? Então, isso são situações claras, né? Isso são situações óbvias que isso. Claro que daí tem clubes que depois têm um poder, né? Você pega hoje, assim, que pouca gente fala. Olha o elenco que um Criciúma tá montando. Né? Um puta de um time, né? Com atletas qualificados, com isso. Mas isso no Brasil hoje é segurança de que você vai ter bons resultados? Não sabemos. Claro que você vai ter mais possibilidade de ter um futebol melhor pela qualidade, por tudo isso. Mas e aí? Né? Então, eu costumo dizer que algumas coisas vai, ainda passa com a graça de Deus pelo trabalho, pela organização, né? Por o comprometimento. Então, acho que isso aí é muito importante, professor, também. Professor, falando de Série B do brasileiro, né? São 19 jogos dentro de casa, 19 jogos fora. O que, é que o ABC precisa hoje? O que, é que o ABC precisa hoje em termos de peça? O ABC hoje tem um plantel reduzido, né? O ABC hoje precisa de peça de reposição. E a gente está falando de Série B do brasileiro, uma concorrência monstruosa com time de Série A. O que, é que o ABC precisaria hoje para brigar pelo acesso, em termos de peças? Eu acredito que nós falarmos hoje o ABC para brigar pelo acesso, Hélio, eu ia estar te mentindo falando isso. Eu vejo que o ABC hoje precisamos reforçar o elenco do modo geral para brigarmos pela permanência. Posteriormente, você não pensa em acesso hoje? Não, não é que eu não pense. Inicialmente eu acredito, pelo nosso poder de investimento, pelo nosso poder de situação, que a nossa primeira meta é a permanência. Mas não dá para fazer um estudo de todos os participantes para ver a situação de cada um? Tem muita gente, já fez? Já fez. Muita gente na frente. Nós estamos falando de, a nível orçamentário, nós estamos falando de 10 a 13 equipes, de 20. À frente do ABC. 10 a 13. De 10 a 13. Uhum. Já é um número muito grande. Então precisa de mais Copa do Brasil. Né? É, exatamente. Exatamente. Precisamos de mais Copa do Brasil. Exatamente. Para não perder o fio da meada, não? Professor. Quando o Moacir Júnior entregou o plantel do ABC, é um assunto meio chato, mas jogadores, tinha pelo menos 3, 4 jogadores, e acho que o senhor quase aproveitou um, botou para jogar uma vez. E eu pergunto, por que esses jogadores não tiveram sequência? Esses jogadores que eu considero, no meu entendimento, na minha opinião, menos qualificados do que eles, tiveram mais chances de continuidade de jogar, como por exemplo Daniel Poroso. Aí eu vou citar Gabriel China, excelente menino que fazia um segundo volante, fazia meia, né? Que o Moacir, inclusive, estava aproveitando da temporada, depois desistiu dele. O menino que foi emprestado, que agora está fora do Brasil, o Rafael, né? O lateralzinho esquerdo, magrinho, Thalisson, muito bom jogador, né? Que, não sei, parece que ele perdeu a confiança, porque no Alecrim já não foi a mesma coisa, enfim. Por que que esses meninos não foram melhor lapidados pelo senhor, com toda a experiência que o senhor tem de futebol, de saber da importância do investimento em categoria de base, até na formação desses jovens alunos? Vamos lá. Gabriel China, eu cheguei, dei todo o carinho e tudo que podia, mas ele não se comportou profissionalmente como devia se comportar. E aí, ele mesmo, junto com a gente dele, pegou e levou ele para São Paulo. Uhum. Perfeito? Você pode acompanhar. Em São Paulo ele jogou no Primavera? Nossa. Não jogou. Felizmente. Então aí entra
cabeça, entra algumas coisas que esses garotos, mas, né? O senhor concorda que é pecado do clube também, né? Porque esse garoto já podia estar sendo preparado, essa cabecinha, desde o sub-15, né? Mas nós demos tudo isso para ele. Nós tiramos ele do alojamento da base, colocamos no alojamento profissional, trouxemos para perto, fomos melhorando tudo isso nele, assim, a nível de trabalho e de dar condição de potencializar ele, Rafael, né? Todos esses nós fizemos, né? Então, assim, o Rafael teve um problema depois, no meio do caminho, meio que familiar, que nós conseguimos segurar ele até agora. E depois que emprestamos... Né, da família, teve que vir aqui para que a gente pudesse... São empresários, então, provocados por empresários? Alguns, só para lembrar alguns, que nós estamos virando aqui agora exclusivamente para o nosso canal do YouTube. Uhum. Alguns sim, e outros, os meninos com eles mesmo, de sair jovem de casa, de ter problemas, né, particulares, pessoais, né, que aonde envolve algumas coisas, que daí é onde eu vi a entrevista de Fernando Diniz, que ele disse... Fernando Diniz, eu considero um grande treinador de futebol brasileiro hoje, quando ele disse que um time de futebol para categoria de base, ele tem que ser quase de uma assistência social, né? É isso. É quase uma assistência social. Foi o que o Malek perguntou, que eu falei da psicóloga, que daí não adianta você ter ela uma vez ou duas vezes na semana, né? Se esse acompanhamento não for diário, né? Vários e vários jogadores foram perdidos. Então, se perdem por conta disso. Fernando, uma coisa que chamou atenção muito quando foi descobriu, né? Estou quase em cima do... Com licença aqui, né? Desculpe. Foi quando foi renovado seu contrato por 2 anos, é algo que não é costumeiro no nosso futebol, né? E como é que você enxerga trabalho, e eu lembro muito bem que a palavra foi falada, foi projeto, não, o Fernando acredita no projeto do ABC e tudo mais, como é que você vê possível assédio de outros clubes, não só para o Fernando, mas para os seus principais jogadores? Eu falei isso aqui, vendo o futebol que o ABC apresentou numa partida, por exemplo, contra o Vasco, né? Chama atenção de outras equipes. Fernando, por Fernando, toca o projeto até o final do contrato, independente de qualquer proposta que venha? Eu acho que, assim, falar no futebol brasileiro de futuro é difícil, né? Difícil. É difícil a gente falar disso. Dentro do que foi traçado, eu acho que para esse nosso projeto junto à diretoria, o que eu acho que, assim, que é todos nós, né, eu acredito, né, principalmente da minha parte, que eu estou muito feliz, é isso, que nós estamos dando retorno, né? Um retorno financeiro que nós estamos dando para o clube hoje, todo mundo junto. Mas, assim, é absurdo. É absurdo, é isso que eu falo. Nós saímos de uma Série D, né? Que lá quem subiu teve seus méritos, da D para C. Então é uma escadinha. Todo mundo tem a sua contribuição, todo mundo tem a sua parcela de colaboração nisso, né? E os nossos comandantes maiores, né? Nosso comandante maior que sabe administrar, que sabe fazer as coisas. Por isso que eu digo, o ABC não adianta nós irmos aqui hoje e falar o seguinte, ah, o ABC o ano que vem tá na Série A. Claro que eu quero e pode ser que aconteça, não é verdade? Se o cavalo ninguém, passar em cavalo, na verdade, foi quando eu cheguei que o primeiro objetivo que me foi posto foi, nós temos que permanecer na C. Eu falei, eu vou buscar o primeiro objetivo, a permanência, o mais rápido possível, que eu tô muito próximo daí da classificação. Aí depois classificamos, aí eu falei, agora eu vou brigar, né, de corpo e alma, porque a gente quer, e deu tudo certo, na verdade. Então eu costumo dizer isso, mas o ABC precisa de alguns anos para ir se estabilizando, para ir se normalizando, porque é coisas, né, muito grande de passado, né? Para não fazer o bate-volta, que o bate-volta exatamente, é terrível. Ô, Martuari, o que está acontecendo com Paulinho Mocelin? Porque Paulinho Mocelin, eu tinha ele como a grande contratação do ABC, pelo que a gente conhece do Paulinho Mocelin, claro. E ele não conseguiu, pelo menos na minha ótica, ele não conseguiu ainda mostrar o que ele sabe efetivamente jogar. E eu concordo com você. É questão de adaptação. Eu acredito que sim, porque, assim, você vê, é um atleta que um ano atrás estava numa Série A de Campeonato isso. Brasileiro. Pois então é. Então você vai falar o quê? Ele foi para um CRB num patamar diferenciado, né? Tinha sido meu atleta, que eu recuperei ele no Maringá 2018. Dali ele voltou a crescer na carreira, porque ele é base de Grêmio e tudo isso. Então, assim, todos nós estamos, né, achando que deve ser uma fase. Mas não lhe, né, falta entrega, diga-se de passagem, não, também, né? Comprometimento, isso. Menino do bem, trabalhador. Isso aí não, são momentos que, de repente, todos nós passamos, né? Daqui a pouco um aqui, outro lá, né? E as coisas são assim. Mas acredito eu que temos que, aquilo que eu falo, dar força para ele e trabalhar, né? As coisas só mudam, só reverte com o trabalho e forçar, né? É ter a mente forte, né, todos os dias, para que você possa reverter
esse quadro, né, e ir melhorando. Né? O professor gosta muito, desculpa, de citar essa mentalização, dessa coisa da mente forte. A gente viu isso no jogo do ABC contra o Vasco. Um time muito, mentalmente muito preparado para tudo que viria, inclusive nas cobranças de penalidades também. Mas, voltando um pouco para o início da temporada e desse trabalho do dia a dia. Teve um determinado momento no campeonato que você já vinha sofrendo as críticas, até a gente comentava na época assim, injustas, porque a ABC reformulou o time, você recebeu muitos jogadores, né, com questões físicas, ou seja, ficou um time muito heterogêneo de... Né, e você teve dificuldades para encaixar nesse time, e a gente viu jogadores muito travados, e começou muitas críticas e críticas, e você continuou caladinho no seu estilo tal. Eu queria voltar antes da, né, daquele entreveiro aqui. Como é que você lida com essa crítica? Assim, você tá vendo, você entende o que está acontecendo no time, o time mudou demais, foi reformulado, você tem condições físicas diferentes no elenco, jogadores que ainda estão chegando, ou seja, reformulação total, e aí você sofre o bombardeio. Como é que você faz isso no dia a dia para te blindar disso, trabalhar o dia a dia e o resultado continuar acontecendo? Eu não fico vendo essas coisas, e muitas coisas chegam na gente pelo cargo que eu tenho, não é verdade? Então isso acaba nos chegando. Mas, por exemplo, que nem, ó, o Marco acabou de falar uma situação do Paulinho Mocelin. Isso. Mas a forma que ele colocou e falou, eu concordo. Eu não estou aqui para esconder nada ou isso, aquilo. Né? Do rendimento dele. Agora, o que eu vejo, que o dia a dia que nos mostra muita coisa, e eu tenho consciência e com muito respeito, eu tenho domínio do que eu faço. É igual a gente num médico, não é verdade? Você vai em dois, três, você escuta a opinião, um, você vai ter a confiança, e você vai daqui a pouco uma cirurgia de joelho ali, você vai entregar, o cara tem domínio daquilo. Então nós sabemos do que nós planejamos. Nós sabemos, dentro do que a gente tinha, como o Edmundo falou, que o elenco era curto, ou hoje. Então, assim, eu fiz uma programação de carga de trabalho, nós fizemos, para que nós pudéssemos chegar aqui. Então, aquilo eu ia ter muita dificuldade no início, do quê? Porque eu precisava ter resultado para poder girar o elenco. Mas, independente de resultado, eu giro o elenco normalmente. É isso que as pessoas demoram para entender. E aí, o que que acontece? Isso não dá, muitas vezes, uma liga tão rápida. Vai demorar para dar essa liga. Mas eu sabia que quando você vai chegando numa fase crucial, nesse primeiro trimestre, essas coisas de acúmulo de jogos, que nós íamos estar brigando por muitas coisas. E aí eu precisaria ter, né, essas classificações, esses resultados, e bateu com o que a gente queria. Agora, com... quantitativamente, com um elenco menor, nós estamos sofrendo com as lesões, porque daí não tem como, né? Viagem, tudo, né? Inclusive sobre isso, sobre esse quantitativo, o ABC ele tem um meia criativo, né, que está machucado já há um bom tempo, que é o Matheus Anjos. É um meia diferenciado, né? As pessoas podem não concordar, mas é um cara diferente. Ele estando em campo, estando bem, ele faz a diferença. O ABC tem o Rafael Luiz, né, que está fazendo esse trabalho, mas não tem a mesma característica do... Não, é. Né? Vai buscar mais meias para uma competição que vai exigir mais do senhor, do seu time, vai precisar de mais meias criativos, porque eu acho que o ABC tem pouca gente para essa função. Nós trouxemos agora o Léo Ceará, que faz três funções. E a característica dele é também de um meia. Ele faz tanto por fora a beirada quanto por dentro, né? Então nós já trouxemos, hoje ele saiu no BID, né? O Léo Ceará, que vai nos ajudar bastante também, né? Esperamos, né? Dentro dessa característica também, que ele pode fazer tanto pelo lado quanto por fora. Então nós conseguimos o quê? Por essa dificuldade também de mercado financeira, de ter um atleta que faz duas ali, três funções. Acho que o Jailson merece, também, né? faz. O Jailson também faz. O Jailson tem começado agora comigo fazer mais por dentro, mas ele sempre preferiu jogar de lado, mas ele prefere o quê? Ter a liberdade desse lado e entrar para dentro, né? Que é ali que ele gosta, isso. Né? Isso, né? E aí isso. Nós temos... Estamos tentando, né, equilibrar isso aí também com isso, com ele. Martório, a forma do ABC jogar, vamos voltar aqui, a forma do ABC jogar não é a única do ABC. São várias equipes que jogam
da mesma maneira que joga o ABC no futebol. Não é só a forma que eu digo, né? É a exigência do futebol hoje, entendeu? E tem, inclusive, imagens. Mas a sua fórmula pode ser falha se você não tiver um jogador com comprometimento, né? Isso. Se não tiver o comprometimento. Se o Fábio Lima não terminar um jogo estafado como ele termina, o Matheus Anjos contra o Fortaleza, acabou, você não tem. Márcio Azevedo, mas é que o nível, por exemplo, de um Fortaleza são as diferenças devido às proporções, né, Edmo? Por exemplo, quando nós jogamos em casa aqui contra o Globo, que nós ganhamos bem, o Globo jogou se defendendo com respeito ao ABC, né? Claro. E aí esses atletas, como Fábio Lima, como Matheus Anjos, eles acabam sobrando mais. Exatamente. E nós vamos pegar o Vasco, Fortaleza, é o contrário um pouco a situação, E tem uma diferença bem básica entre esquema de jogo e filosofia de jogo. Com certeza. Né? Às vezes se confunde com o esquema de jogo com a filosofia. Perfeito. Você tem uma filosofia. Acabou. Você pode ter 10 esquemas. Acabou. Até só um, mas você tem uma filosofia, né, de trabalho. Não, só para fechar aqui, você passa não tem também muito de ver a forma do futebol como se via antigamente, ou até uma desatualização de dizer assim, o próprio torcedor diz assim, o ABC não tem um meia, ok? Mas as grandes equipes do Brasil procuram um meia, não existe mais o meia como o Souza, como o Marquinhos, o Canhoto, saiu no meia canhoto, né? Os caras te chamam de canhotinho, raro, né? Mas existe ainda. Né? Então os times grandes procuram, as grandes equipes do futebol, com orçamento dos milionários, procuram. No mundo desse futebol, então, a característica que você procura um polivalente, um cara que possa fazer o lado do campo, que seja meia carregando a bola, que seja um velocista, que seja um extremo, não mudou esse perfil também? Com certeza. E isso é notório, né? Eu costumo dizer o seguinte, vamos lá. Vamos pegar o Paris Saint-Germain. O Paris Saint-Germain, nas grandes competições europeias, que é a Champions, o que, que ele já ganhou? Nada. Zero. Mas porque os caras só jogam pra frente. Não tem equilíbrio. Aí nós vamos pegar o Manchester City do Guardiola. Vamos lá. Você tem o Rudogan, que é de uma seleção alemã, uma seleção mais alta, um espanhol, o Mahrez é argelino. O cara vê o bom futebol, o Haaland lá, tecnicamente é o mais simples de todos. Mas o cara não tratou pra fazer gol, né? Então, qual a seleção dele? Noruega. Noruega. Então você vê assim. Então, olha os perfis que eles vão buscar. Você passou pela Espanha, e lá tem uma piada também, aqui na América do Sul também, quando vem um time com esse desequilíbrio para frente, aí diz assim, marca Deus, né? Quem marca, né? Marca Deus, né? Exatamente. Ô, professor, eu sei que você tem um material... Desculpa, Edmo. Você tem um material para mostrar aí, mas antes, a gente falou no nome do Fábio Lima aqui agora, né? Teve um momento dessa temporada que a torcida ficou pegando muito no pé da forma como o Fábio Lima vinha jogando, né? Acho que naquele jogo contra o Potiguar do Mossoró, que é o ABC ganhou 5-1 de virada. Principalmente. Teve até torcedor na arquibancada filmando quando o Fábio Lima estava lá na parte defensiva, né? Mais puxando para a lateral. Como é que o senhor tem projetado, né, essa escalação, essa função que o Fábio Lima vem desempenhando, até para que o torcedor também possa entender um pouco dessa questão? Se vocês puderem colocar aí, eu mostro. Claro, como o Fábio Lima vai ser projetado. Pode chamar aí, tá? Acho que tá na sequência aí. E aí, Judson? Vamos ver, o Judson vai soltando aí a primeira imagem, é, Judson? Acho que ele pediu um tempo ali. É. Tá aí, ó. Tá aí. Vamos lá. Pra quem tá no... Agora tá só no YouTube. Isso aqui é o Fluminense. É que aqui não tá indo aqui na televisão. Olha aquele amarelo ali, certo? É uma linha de 5 com os extremos abaixando. Um daqueles é o Fábio Lima do Fluminense. Perfeito. Certo? Mas por que aquilo? Porque você vai ver o Vasco. Eles têm ali, ó, 5 homens no campo de ataque na última zona. Se você tiver inferioridade numérica ali, você perde o jogo. Claro. Você toma gol. Claro. Então por que que um extremo não vai abaixar? Olha lá. Né? Se puder ir para outra, fazendo favor. O Flamengo quase perde o jogo pro Vasco porque Flamengo, não abaixou. Flamengo, esse da direita aqui, sabe quem que é? Everton Cebolinha, se foi do jogo de ontem. Aí, ó. Linha de 5 o Flamengo, ó. E quando ele não esteve assim, ele correu o risco de perder o jogo. De perder o jogo, por isso várias que a gente vezes. Fala. Olha quantos tem lá. Várias então vezes. Por que que o Fábio Lima não vai poder fazer? Por que que o Jailson não vai poder fazer? Por que que não sei quem não vai poder fazer? Nós estamos falando de jogador aí que ganha 500, 1 milhão, 1 milhão e pouco, 700 mil por mês, porra. Sem dúvida. E hoje isso é exigência. São exigências e estudos táticos, gente. Não é porque o Fábio Lima é isso, ou o Jailson é aquilo, ou o Rafael Luz. Não. Nós temos que entender, o Potiguar de Mossoró, nós temos que ter o respeito e o mérito
que eles têm. Por quê? Porque eles abriam com 3 e jogavam 5 homens na sua última linha. Sim. Então você precisa... Até 6. Até 6. Então você tem que ter um cuidado com aquilo respeitosamente. Por quê? Tem profissionais do outro lado que lutam, que são bons, que são capacitados. Então você tem que neutralizar aquilo daquela forma. Então é tudo muito simples. É tudo estudado, né? Vai. Pode passar. Olha lá, de novo o Flamengo. Ó. A linha de 5 do Flamengo contra o Vasco. Ó. Olha lá. Olha lá o amarelo, a última. Ó. E ontem, o jogo de ontem, ele usou o Cebolinha para fazer isso. Ah, inclusive o Cebolinha, eu acho que sem ser acostumado a fazer, fez muito mal. E foi muito mal no jogo. É porque não tem essa... Não tem esse costume que o senhor acabou de falar. É aquele tempo, né, que nós falamos de adaptação. Exato. Que o atleta precisa para entender isso. De repente isso, você sacode um atleta para fazer uma função que ele nunca fez, ele vai ter dificuldade. Vai ter dificuldade. Ô, Fernando, falando um pouquinho... Tem mais. Olha lá o Fluminense agora, os dois extremos abaixaram. Virou uma linha de 6. Olha lá, contra 6. Quem? Contra o Vasco. Olha lá, os dois beirada baixaram. E 4 chegando. E 3 chegando, mais um da frente. E mais, olha isso aí. Então, assim, vai. Pode ir pra gente. Olha lá, de novo o Fluminense. 6, de novo. Não. Olha lá, ó. Os dois extremos, 1 e o 6 aqui, são os homens de beirada do time deles, do Diniz. Vai. Isso aí, ó, Copa do Mundo, ó. Da não, última não é, Copa do Mundo, ó. Hã? Holanda e Argentina, exatamente. Olha lá a Holanda. Aí o material da última Copa aqui, ó. Vai. Olha isso aí, ó. Palmeiras e Flamengo. Olha lá, olha o Dudu e o Mike aqui. Olha o Dudu lá. E o Palmeiras tá indo pra quantas finais agora aí com esse homem? Vai. Olha lá de novo. Fábio Lima. Olha o Dudu aqui de novo. O Palmeiras passou 12 anos sem ganhar um título, Paulo. Com esse, com o Abel, já são. Mas aí Fábio Lima no ABC não pode jogar assim. Porque o técnico tá matando o Fábio Lima. Aí o treinador, que é o culpado da coisa, de colocar o cara para fazer isso. E aí os resultados acontecem. Só faltou o senhor trazer a. Como é que esses times atacam também, que seria interessante. Não, eu tenho também, mas era o tempo. Depois eu trago, com o maior prazer. Porque muitos atacam com 3 ou com 4 normal também, abrindo os pontas. Eu acho que nesse time, esse tem esquema de jogos. Tá jóia, obrigado. Tem mais, mas tá bom, hein? Obrigado, viu? O Fluminense tem dado muita contribuição nessa versatilidade de defesa, transição e ataque, eu acho. O Vitor Pereira... Do Flamengo, eu acho que ele tem errado na construção dos seus meio-campistas, de transição muito lenta, de recomposição muito lenta, tem sofrido por conta disso, né? Acho que a gente enxergou isso nos jogos contra o Vasco, né? Mas é isso que eu falo, é a característica. Você vai tirar isso do Arrascaeta e do Everton Ribeiro como? Pois é. É deles. Pois é. É deles. Você não tira. É por isso que o João Gomes faz tanta falta. A falta foi vender o João Gomes. O Eduardo Medeiros está perguntando aqui, ninguém dessa bancada tem coragem de falar sobre o Alisson, por que é que ele foi dispensado? Porque já é matéria vencida. A gente já entrevistou matéria, os dois. Matéria vencida. E a gente não vai ficar, entendeu? Eu tenho a gente já falou com o Alisson aqui e com o professor Fernando Melchior. Sérgio Soares, há pouco aí, professor, um exemplo, né, da Argentina na Copa do Mundo. Né? Eu acho que essa Copa do Mundo ela trouxe assim, muitas lições pela seleção que foi campeã. A Argentina chegou na Copa com invencibilidade de 30 e poucos jogos e na estreia teve aquela derrota para a Arábia Saudita, né? E a partir da segunda rodada a gente viu o Scaloni fazendo modificações na equipe, muito daquela indo naquele viés de se adaptar mais ao adversário que ele teria pela frente. E se você for ver, né, escalação por escalação, acho que a Argentina modificou da segunda partida até a final em todos os jogos o seu 11 inicial. Di Maria, que era um jogador que foi muito importante no processo todo, no ciclo inteiro, ele foi tirado do time. Por uma questão que o Scaloni, internamente, achou que seria mais interessante, patitado, que etc. Saiu, né? Então eu queria saber do senhor, professor, qual foi a lição que essa Copa do Mundo trouxe para o futebol de hoje, para treinadores, né, que atuam em divisões Série B, Série C, Série D, até mesmo a Série A aqui do Campeonato Brasileiro, por esse ponto de vista. Porque assim, eu acho que a Copa da Argentina foi fantástica em todos os sentidos, até por ter começado com um revés que era completamente inimaginável. Eu,
assim, quem sou eu, né, para colocar isso? Mas eu já vou até mais além. Os argentinos entraram nessa Copa por ser a última do Messi, de uma maneira de se abdicar da família por 45 dias, de realmente entender o que eles queriam, né? E aí, dentro disso, já é do perfil e característica deles como seres humanos, né? De abraçar aquela situação. Então, eu acredito que cada dia que passa, se você não tiver equipes competitivas, organizadas, entender esses pontos de equilíbrio, hora que você tem que, né, ser mais ousado, propor dentro de um fator casa ou fora, algumas coisas assim, você não vai conseguir ter êxito. Porque eu costumo dizer, não tem uma fórmula exata, né? Então, você tem... Subjetivo demais, na verdade. Então, você não tem fórmula exata. Em 70, ganhou se jogando de uma maneira. 94, se ganhou de outra e teve uma evolução no meio disso tudo, né? Da parte física, do jogo, né? Ficar rápido, disso, aquilo. 2002 foi aquele conjunto das coisas todas. Exatamente. Pegada e saída. Pegada e saída. Não vai Romário, isso, aquilo, e deu certo. Né? Então, assim, não tem fórmulas. Eu acredito que a fórmula que nunca vai terminar... E nunca vai mudar, é de trabalhar. Trabalhar sério, ter equipes competitivas, equipe que todo mundo faça, que o talento entenda que ele vai sobrepor, mas ele tem que ter uma organização, um direcionamento e um cumprimento de uma função. Só isso. E aí a coisa vai embora. Fernando, trazendo um pouquinho, deixa eu fazer essa aqui, que eu acho que merece a opinião do Fernando. Falando em clássico, comparativos, você já tem uma experiência e um retrospecto, inclusive, muito bom jogando o América. A gente está vendo como é que está sendo o início de 2023 de ambas as equipes. E a gente já teve confrontos nesse campeonato estadual. Como é que você avalia o nível da sua equipe, que continua disputando outras competições, uma regional e outra nacional já, e com o América, e quando se traduz em clássico? Vê uma superioridade, uma vantagem, pelo menos por estar disputando outros jogos, entre aspas, maiores? Você pode ter um time na Libertadores da América e o outro sem divisão. Clássico é clássico. Clássico, fator emocional, psicológico. Por que eu perguntei? Aquela coisa que sai de dentro. Por que eu perguntei? Porque a gente viu, por exemplo, nesse planejamento que você faz, que já é altamente justificado, questão de jogos e tudo, no último clássico você optou por um ABC talvez não o principal. E você conseguiu o êxito com aquele lance do gol do momento e tudo mais. E daqui por diante, porque ainda tem outro clássico para ser encaixado aí. Mas, né? É isso que eu falo, não é que eu optei por um ABC é não titular. Para mim, eu tenho elenco. E o elenco é para cada jogo, para que você... Porque eu não vejo coerência assim. Se você trabalha com 25, 28 ou 30 atletas, então eu não precisava ter isso. Eu teria 11 só e acabou. Okay. Então... As minhas montagens de equipe, em conjunto com a pessoa que está do meu lado, os diretores, né, o Guga ali, todos nós, é o seguinte, são perfis de jogador. Né? Então nós tínhamos o que aqui no início? Márcio Azevedo, contratamos, né, veio o Márcio que ia recuperar o Vansan, que era o remanescente, porque o Márcio nós não sabíamos como se portaria. Mas eu tinha quem? O Felipinho. Então eu tinha um que é... Né, equilibrado o Márcio, né, pela idade que passou, por esse período, o Vansan também assim, mas eu tinha um mais agudo, o Felipinho. Você tem o Afonso, que é forte, rápido, o Richardson também, perfeito? Aí nós começamos a trazer quem? O Valber é o quê? Mais técnico. Eles têm uma saída melhor, né? O Jonathan, né? Então você equilibrou com isso. Então ali nós tínhamos o quê? O Wellington Reis, porra, cara de força, isso. Aí você trouxe quem? O Daniel. Ele contrapõe, o Heblin, ele contrapõe, o Bruno Lima é mais um primeiro. Então são perfis, né? Então eu costumo dizer que você tem que ter as variações, elas vão depender dos perfis e de característica de cada atleta que você tem, para que você daí na hora possa montar em cima dos adversários ou de cada situação que se depararmos. Não, tá ok. O que a gente vê também dessa coisa da montagem do elenco... Entrou na tua cabeça? Não, entrou na... O Bruxo já entrou na minha mente também, né? De todos, né? É dizendo, né? Agora... Entrou na sua mente. Entrou na sua mente. Eu respeito a mente dele, mas na minha não. Ele entrou na sua mente. Você tá mais tranquilo, tá todo
todo mundo não, tranquilo. Não, eu sempre estou tranquilo. O bruxo distribuiu aqui a parcimônia entre todos. Eu sempre estou tranquilo. O professor me faltou com respeito, mas a gente tem que entender em algum momento. Professor, falando da evolução do futebol, Rinus Mitchell, Ferguson, Cilinho, com seu carrossel caipira, Tele Santana, formador de times, mudou muito o jeito do futebol ao longo desses anos todos, das gerações que esses camaradas comandaram, vamos dizer assim? Com certeza, com certeza. Em que aspecto? Eu acho que mudou o aspecto físico que teve e a perda de aspecto de categoria de base para o futebol brasileiro pela parte econômica fez o futebol empobrecer muito, né? Então, antigamente, olha como nós falamos aqui, você foi campeão no Alecrim, o time do interior ou um time de menor, né, condição, tinha grandes, né, peças para isso. Você vai lá em São Paulo, Rio Branco de Americana, quantos volantes? Mojimirim com carrossel caipira, isso. Inter de Limeira, né? Então tinha-se muito isso. Hoje em dia, não. Hoje em dia, precocemente, se sai um talento, você tem que vender para fazer dinheiro. Então ele nem amadureceu, nem maturou, você já tem que fazer isso. Desculpa, professor, esse empobrecimento técnico, de qualidade técnica, se dá justamente por isso, pela essa saída tão rápida dos jogadores do Brasil? Saída precoce e falta de investimento. Você vai pegar um profissional para essa categoria de base, que mal e mal você paga o salário do rapaz. Qual a condição, com muito respeito, que ele vai ter de fomentar a evolução desse atleta? Se ele não tem nem a condição, você vai para algumas equipes aí que eles têm duas, três bolas e o colete, não tem mais nada. Só pode. É. Então você não vai conseguir isso, você, não, na você, verdade? Você pensa, alguns clubes de futebol brasileiro que podem fazer. Que pode fazer, o resto não consegue. Então esse empobrecimento vem muito disso, né? De uma falta dessa organização, de uma falta... Você pega aqui um campeonato estadual, sub-20, né, que eu acompanhei o ano passado. O ABC não classificou, perfeito? Ele fez 6 jogos ou 8 jogos, não sei. Isso é um absurdo. Como é que é em 300? Você mais treina do que joga. Isso é. Você vai se preparar em 60, 90 dias. Isso é o maior absurdo do nosso futebol. Né? Pra em 60 dias acabar o campeonato. Pra jogar uma copinha com um time que jogou 40 partidas. Na verdade? Então você não consegue. Então, aí você vai pegar um clube grande, o Palmeiras, o Flamengo, nessa situação, o jogador fez 60 jogos no ano. Exatamente. Então essa evolução dele, tudo isso, não tem comparação, não dá pra você ter comparativos ou querer que você tire alguém por isso, o né? O problema é estrutural. Eu acho que estrutural e organizacional, sim, né? Porque se você não direcionar essa parte econômica um pouco para isso, você não vai conseguir. 8h58. Já tá terminando? Tá. Tempo voa. Hoje não, hoje vai até 9h30. Agradeço. Não é não? Agradecer. Hoje não vai até 9h30, não? Não pode, né? Tem que ir, né? Pode. Hein? Quer ir até 9h30? Até 9h30 hoje. Aproveitar. Ainda tem tempo para fazer mais uma pergunta aqui? Tem, Dionísio. Então vamos deixar voltando aqui, né? Bruxinho. Pra ABC. Me chama de bruxinho. Dizem que eu sou sobrinho do senhor, rapaz. Gostei da sua análise argentiniana. Gostei. Gostou? Obrigado. Esse já tá, marqueorizado, viu? Ele já tá. Já entrou na minha mente. Entrou na mente de vários. Depois a gente debate sobre isso. Esse aí é o auxiliar do bruxo. Né? Professor, como é que. O futebol ele é muito dinâmico, né? Uma hora você está muito bem, conseguindo muitos bons resultados, como é a situação do ABC hoje, mas muitas vezes também a chave vira, né? E aí os resultados que hoje são positivos, eles passam a ser negativos, muito embora não se tenha grandes mudanças na forma como a equipe joga e etc. Como é que o ABC se prepara hoje, por exemplo, para a possibilidade de uma sequência ruim? Né? De entender que, de repente, se essa sequência chegar, o mal não está no trabalho, não está no contexto todo que vem sendo feito, mas sim porque se trataria de uma situação normal do futebol. Isso eu te respondo com toda a tranquilidade do mundo. Isso depende de quem é os nossos superiores. As pessoas, quando te conhecem, sabem do seu potencial de trabalho, não sabe? Sabe da sua característica de trabalho, sabe de tudo isso. Então, a gente depende da análise deles. Nada mais do que isso.
Porque as pessoas vão entender, porque é aquilo que eu falo, momentos ruins na vida todos nós passamos em todo segmento. Momento de dificuldade todos nós passamos. Só que é isso que eu falo, que é o mérito de alguns dirigentes diferenciados. Você vai pegar o Paulo Nobre, quando pegou o Palmeiras, ele falou, não vou pegar mais adiantamento. Se nesse brasileiro nós não cairmos, nós vamos voltar aqui mais forte. E ele construiu o Palmeiras daquela forma. O Antônio Bandeira, no Flamengo, Eduardo Bandeira, no Flamengo, a mesma coisa. Aí o presidente do River... Deixa eu pedir licença aqui um minutinho para que o Judson bloqueie esse perfil aqui, Leandro Lucena, imediatamente, viu, Judson? É um fake. Bloqueie esse fake news aqui que está usando o nome do Leandro Lucena, imediatamente. Pois não, conclua. E aí nós temos tudo isso. Então eu costumo dizer que o crescimento do futebol brasileiro está ficando para trás porque ele vai muito de encontro a isso. A não fidelização aos profissionais que estão à frente. E saber que, muitas horas, você vai ter momentos ruins e difíceis. E isso não muda, né? Não muda no Brasil, né? Eu vejo não. muito poucos. Os demais, é raro, não. É raro o treinador. Exatamente. Que fica... Esse do Fortaleza é um caso raro, né? Então, o que o presidente fez ali... Se você pegar o Maurício Barbieri, 2019, ele subiu... Não foi ele. O Antônio Carlos Zago subiu com o Red Bull. O Red Bull. Aí, em 2020, o Barbieri assumiu. Ele ficou, se não me salve a memória, ele ficou de 14 a 15 rodadas na zona de rebaixamento. Ele terminou o brasileiro para a Libertadores da América. Pois é, já pensou? Na Sul-Americana, com o Red Bull. Ele terminou na Fortaleza. Com o Fortaleza, com o Braga no Internacional. No Inter. Entendeu? O que fizeram com a renovação do... Dorival. Então, eu costumo dizer, eles têm todo o direito de não querer, mas a forma de conduzir a coisa não foi bacana. É. Marcos, né? a gente está sobre a hora aqui. Para você falar a respeito do Wallace, o jogador que veio do Fluminense. Esse menino é uma das grandes promessas que o Fluminense teve. Pois é. Você pega da geração dele, teve, né? Teve também algumas coisinhas no meio do caminho por essa parte aí, né, da idade e tudo. Mas ele tá impressionando, tá causando a você? Ele chegou de uma maneira que ele estava treinando separado no Fluminense. Uhum. Então nós estamos em trabalho com ele, evolução, meio que físico e uma parte com bola. Mostra-se ter qualidade, mas agora é os dias que vão demonstrar para que nós possamos avaliar e termos uma real noção dele de como vai ser. Rodada final, 9:02. Rodrigo, Edmo, Malik, Denise. Ainda na linha, só para finalizar aqui minha participação, ainda na linha dessa outra pergunta, professor, o senhor falou que, né, depende muito dos superiores e tal. Hoje, o senhor tem segurança dos seus superiores no ABC para fazer um trabalho sólido e a longo prazo? Eu espero que eu tenha, que nós estejamos, mas sabe por que eu também não consigo te responder isso? Desde que eu pisei no ABC, eu nunca perdi duas partidas seguidas, então eu não sei te dizer. Mas você nunca passou por isso, né? Isso. É verdade. Graças ao bom Deus, nós nunca passamos por isso. Mas as pessoas que estão ali, eu adoro como seres humanos, criamos amizade, né? Temos isso, temos um carinho, um respeito, em reciprocidade. E é o que eu costumo dizer, eu acho que uma das coisas que eu nunca pensei na minha profissão e penso é isso, né? Eu acho que vocês, por exemplo, que são formadores, muitas vezes, de opinião, não é verdade? Que tenha isso, e eu vejo isso no futebol brasileiro. Muitos cedem a isso, né? Muitos cedem a isso. A pressão. Agora a gente nunca sabe, última, né? Uma das últimas da minha, professor Fernando Marchiori. Treinador de seleção brasileira, estrangeiro brasileiro, tem algum nome de sua preferência? Não, eu não tenho. Eu acho que, assim... Eu vejo em alguns momentos, né, a nossa classe ficar triste, claro, por tudo que representa, né, o Brasil para o futebol. Você, né? Contratou outro português agora. Foi, eu não sabia. Foi? Foi. Eu vi que o Uruguai saiu. Saiu o Uruguai. Pepa. Pepa, eu não sabia, não tinha visto. Pois é. E eu penso assim, que tem que ser um bom profissional, seja ele quem for. Porque quando, lá nos anos 70, 80, quantos nós... brasileiros saímos daqui, íamos para os Emirados, tivemos as nossas oportunidades. Não, fomos para o Japão, na verdade, Japão. Coreia. Então acredito que, né, tem que ser bom, que leve a coisa, né, como tem que se levar e acabou. Mas o treinador brasileiro sofre preconceito, por exemplo, para trabalhar na Europa? Nós, muitos de nós, não temos nem a condição de trabalharmos lá porque não temos a licença. A licença.
Então isso já dificulta. O que eu acho que teria que ser são vias de mão duplas, né? Não é verdade? Eu acho que se a convalidação deles vale aqui, a nossa teria que valer lá. Certeza. Para que sejam regras iguais. E aí complexo, cada um. Complexo e vira lá. Exato, né? Aí cada um briga pelo seu espaço. Minha única, né, observação seria sem isso. Dionísio. Agradecer aqui a entrevista do professor Fernando. Bate-papo muito bom. Eu acho que o Fernando engrandece o futebol potiguar com seu conhecimento, que você trouxe a preparação, tá certo? Dizer ao nosso querido Edson, não se briga com o bruxo. O bruxo a gente aprende. Não, né? eu não brigo, gente, eu sou jornalista, né? Eu não tenho medo, inimigos. Tem aqui para, né? Para aprender também. E que você possa continuar seu belo trabalho no ABC. Eu acho que você está deixando um legado muito bacana para quem gosta de futebol, para quem também está estudando. De que veja seu trabalho. A gente espera que ele faça a gente vibrar como vibrou no acesso à Série C. Vai ter, já teve e vai ter mais ainda. O acesso para a Série A. Então, obrigado pela sua presença. Eu agradeço e muito obrigado, viu, Gringo? Obrigado. Obrigado pelas recordações. Ave Maria. Vou ler bastante. Não, depois disso aqui... Não sei não, sabe? Você pode... Fernando, só para finalizar... Vai entrar para a história. Qual a sua opinião sobre possíveis retornos? Às vezes um atleta sai de um clube, volta, quer voltar para... Tem oportunidade que sai, tem vários que o torcedor sempre fica lembrando, fulano, ciclano, beltrano, para retorno e também reforço para a Série B do Brasileiro. Duas em uma. Estamos abertos ao mercado e avaliando todas as possibilidades. Principalmente de quem foi e vai voltar. Não sabemos de todos, quem não veio, quem foi, quem pôde voltar, né? A gente nunca sabe, né? Nunca vou dizer que dessa água não beberei, não é verdade? Tá certo. É verdade. Tem até a figurinha de Gustavo aí, legal, rolando no WhatsApp, procurando reforço. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Augusto, pro Igor, pro Wilton, a rapaziada lá do 2A Centro Automotivo, Funilaria e Pintura, acompanhando o nosso jogo rápido. Fernando Marchiori, muito obrigado mais uma vez por ter aceito o meu convite, a gente bateu um papo lá na saída do Rio de Janeiro, não é? Você de pronto aceitou meu convite para participar aqui do Jogo Rápido, engrandeceu-me muito o nosso programa. É um prazer sempre, Marco, e você sabe que podem contar que a gente tá para bater papo e falar de futebol que todos nós gostamos, né? E assim vamos, tá bom? Eu que agradeço vocês aí, sucesso sempre. Rodrigo, entregue ao vivo o presente que o Marchiori ganhou. Deixa eu pegar aqui. Inclusive, aproveitando enquanto o Rodrigo vai, teve um ouvinte e falou assim: manda esse rapaz que tá encostado aí no cooler, solta o negócio. O Léo encostou. Aí, o Léo encostou. Aqui, o Léo encostou. O Léo encostou ali. Amiga, bruxo Marchiori, viu? Não, essa aqui já fica comigo. Isso aqui é um presente da Dori. Indústria de bebidas para o senhor, né? Eduardo Pessoa mandou pra gente, Diógenes também esteve aqui, então é torcedor do ABC e mandou com o maior carinho. Primo de Léo? Tá aí, pronto. O Diógenes, né? Ah, entendi. Pelo sobrenome, né? Mas é um presente que ele mandou realmente de coração pro senhor. Eu agradeço vocês e a ele, né, por esse presente, por essa lembrança, que Deus abençoe muito. E vou utilizar. O senhor já tomou grapete? Já tomou grapete? Tá, Guguinha. Guguinha, a gente levou pra tomar. Léo. Esse aqui é o melhor. Tem várias aí. Melancia. Pô, valeu, é isso então? Fechado? Fechado. Tudo sob controle. Fernando Marchiori com a gente aqui nesta segunda-feira. Começamos com o pé direito a nossa semana, dia 20. Quarta... Pouquinha gente assistindo, né, no programa hoje. 2.500 batidas. Quarta-feira tem futebol aqui na 96. Tem ABC e Fluminense do Piauí, comigo, com Dionísio Oteda, com Rodrigo Ferreira, com Wilson Mancini. E clássico, vamos esperar para ver quando é que vai ter o clássico, tá bom, minha gente? Valeu, fim de jogo, fim de papo. Grande abraço. Até amanhã. Tchau. Valeu. A 96 é
FM apresenta Jogo Rápido. Oferecimento Brisanet, levando o mundo até você. Aniversário da Carajás. Ofertas imperdíveis todos os dias de presente para você. TVBet.com, a melhor bet do Nordeste. Toma, Clínica Mais Doutor Zona Norte, Nordestão para você. Prêmios, descontos e exclusividade. Últimas vagas para você estudar no Unifacex, um dos melhores centros universitários do Brasil. Ligue 3235-1415. Dori, 111 anos de tradição e amor.